mais rápido que uma tartaruga, mais forte que um rato, mais inteligente que um asno. Ele é o Chapolin, versão maga, dublada nos estúdios da TVS. História de hoje: a revólver dado não se olham as balas. Prontinho, xerife. Obrigado. Que milagre você por aqui. Quase nada. Toma alguma coisa? Nada. Oferta da casa, oferta da casa. Eu disse nada. Vim ver a Rosa Rumorosa. Não, ela não veio, mas se quiser lhe trago a Maribel, lábios de mel. Você sabe o que eu faço com aqueles que me enganam? Claro, mas eu lhe asseguro que Rosa Rumorosa não apareceu por aqui. Por via das dúvidas, vou verificar pessoalmente. Sim. Entre, a casa é sua. Você é o xerife desse lugar? Pode ser. E então, não gostou da minha volta ao povoado? Claro que sim, quase nada. E eu lhe dou as boas-vindas em nome do povo. Obrigado. Mas você está suando. É que está fazendo muito calor. Então vai lhe fazer muito bem um banho. Mas... Agora desculpe sair assim, mas vou ver Rosa a Rumorosa. Sim, claro. Oh, e agora, quem poderá nos defender? Eu! Mas é Chapolin, o bravo! Não contavam com minha astúcia! Sigam meus bons! Entre, Chapolin. O que posso lhe servir? Com essa cara você não me serve pra nada. Vai tomar alguma bebida? Não, todos sabem que eu não tomo bebidas alcoólicas. Mas não gostaria então de tomar uma soda? Prefiro uma coisa menos cáustica. Olá, xerife. Olá, Chapolin. Algum problema? Sim, um problema recalcitrante. Recalciquê? Ante. Puxa. E qual é? Quase nada. O quase o quê? Nada. Thank you. Mas não entendo. Ele suja de sangue tudo que toca. Pois passa um paninho molhado, ora. Não sabe quem voltou ao povoado? Não sabe quem é o quase nada? Algum bandidinho, algum malfeitor? Não, Chapolin. Ele é o pior bandido do mundo. Pra você ter uma ideia...
Não diga nada. Você sabe que o Chapolinho Vermelhinho é o terror de todos os malfeitores? Sim, Chapolin, mas é que... Posso me sentar? Se você tem com o quê? Mas, para mim, para o Chapolin aqui, acaba dando exatamente na mesma, ou quase nada, ou o Delfinho. Se for. O que disse? Não, nada, deixa isso pra lá. Estamos falando de um bandidinho chamado Quase Nada. Você o conhece? Sim, sou eu. Bom, ele disse que você é um malfeitor, mas pra mim não parece, não. Esta noite eu despachei o xerife do povoado vizinho. E pagou o aviso prévio? Quero dizer que o matei. Um erro qualquer um pode cometer. Nesta semana já matei 500 pessoas. 500 erros qualquer um pode cometer. E já roubei todos os bancos, e todos os hotéis, e todas as diligências de todos os povoados. Bom, ninguém é perfeito, né? E estou com vontade de matar um inseto. Vai cometer suicídio? Quase nada. O que você me trouxe? Todo o ouro da diligência que assaltei à noite. É por isso que eu te amo tanto. E você, Chapolin, deve a sua vida à Rosa Rumorosa. Mas não por muito tempo. Vamos? Vamos. Eu ainda te pego sozinho! Eu não vou demorar, querido. Eu só vou deixar o meu dinheiro no hotel. De acordo, meu amor. Te espero no salão. Perdão, senhor. Sou especialista em matar mosquitos, baratas, piolhos. Sem contratar meus serviços? Não. Escuta, o senhor não tem ratos lá no seu rancho? Não se preocupe, se me contratar, eu tenho equipamento para matar todos os ratos. Sim, senhor. Não. Olha, sabe, eu tenho aqui muita